legal porque todo dia praticamente tá vindo pelo menos umas três pessoas perguntarem se eu e o lindinho terminaram, mano. Vocês estão só de olho, né? Pra poder pegar o lindinho quando isso acontecer. Melhor, se isso acontecer um dia. Eu espero que não. Que brincar, a mamba, olha, a mamba tava com saudade.